Banho tomado. Banho tomado. Meus olhos Já estão. Olha como tá meus olhos, minha gente. Ó, de passar o dia aqui, editando na vídeo. edição. Nossa, os olhos estão muito ardidos, parece que tá pegando fogo. Tá, mas conta aí pra galera pra onde a gente tá indo. A gente vai conhecer uma casa aí, ó. Uma casa grande também, espaçosa, que nem a nossa, que nem o Cappuccino. Acredito que vocês também, muitos de vocês, sigam eles também. Vamos invadir o busão agora dos meninos do Buzz Life, o Isso Rafa e o aí. Thiago. E tem mais gente lá com eles É. também. Então vamos lá, que eles vão fazer uma janta hoje, vai rolar uma comida com eles. Então, hoje o chefe é o chefe Rafa, nós vamos mostrar Chefe aqui pra Rafa hoje. vocês. Isso Bora aí, lá! bora lá com a gente. E chegamos aqui na casa dos meninos, o Rafa. Quem não conhece, E a aí? gente sabe que tem muita gente que acompanha o Rafa e o Thiago aqui. O chefe já chegou ali invadindo a geladeira dos vizinhos. Caim e Lilian Já estamos aqui com a aqui. gente. O Thiago tá lá trabalhando, ó, minha gente. Essa é a vida de E YouTube, dá uma criador de olhada nessa conteúdo. casa. Amanhã, durante o dia, a gente vai mostrar com mais qualidade. Fica Todos os melhor, né? Ai, porque detalhes. Os detalhes aqui da à casa. noite. Mas de primeira mão, os meninos também têm uma É. geladeira igual a nossa, da Elber. Lindona. Thiago tá ali editando vídeo pro YouTube, TikTok, Kawaii, eles fazem muitas redes, gente. Então, assim, já quem não E acompanha, hoje já eles vão me acompanha. alimentar aqui. Isso aí. E tem ainda o O Vicente. Vicente. Olha ali que fofura. Pois é, de dia a gente E mostra tem melhor aqui pra Caim, vocês. e tem Bom, Lia, e sim, tem já falou. Marcos. É, já tá todo Não, mundo. eu já tô aqui nervoso porque A eu tenho que pressão, é a fazer comida pra pressão. vocês, né? Eu falei assim, gente. Até parece. Nossa, meu Sem Deus. pressão, sem pressão, Rafa. A Que gente coisa. sempre fala, a gente come. A gente sabe que você cozinha bem, então Não, assim. mas. A gente sabe, é charme, gente. Charme, charme. É isso aí, Vai vamos ser a aproveitar guerra então. dos cozinheiros? A guerra É começa a hoje. guerra dos Caim. cozinheiros. Batalha dos motorromeiros na cozinha. Qual o É. nome dava esse quadro E aí? olha aqui, ó. Já tem uma comidinha aqui no jeito. Olha, o cheiro tá bom, viu? Acho que vai rolar um Batatei. caldo. Vou mostrar aqui. Um É caldo isso bem, aí. tá bem fresco aqui na Bahia, né? Saúde. Um caldinho É, combina. tá bem Batalha fresco. dos Nós estamos batateiros. a 25, a 18 graus aqui. Bem fresquinho pra gente tomar um caldo, mas tá bom. É isso. Olha ali, ó. Isso aqui é vida real, minha gente. A gente compartilha Aí, ó, que o tá Caio tá falando vendo? besteira aqui no meio do Besteira, vídeo. cara, não Vamos existe. deixar em off essa parte, porque É, eu escutei. Se tiver, não. vai ter um bip aqui Vamos pra colocar um vocês. pi. Vocês falam que a Esse é o gente bolo. tem louça, que a gente tem muita coisa. Ó, dá uma olhada na louça dos meninos. Muito chique isso aqui. Porcelana? Não, cumbuca da quinta série. Diz o Thiago que é cumbuca da quinta série isso É, aqui, ó. a Ih, colher eu não quero também. saber de cumbuca de cara, eu quero saber de comer. Não, você quer Olha saber isso se, você aqui. quer saber se o tempero está apurado. Eu vou meter bronca nisso aqui, ó. A cara tá boa, Ó. olha. Um queijinho ralado também. Meu Queijinho. Deus, Olha, uma que mussarela. lindo. O Rafa caprichou, o E o cheiro também cheiro tá tá muito bom. top. Então bora comer. Voltamos aqui no quadrado de Trancoso para o chefe fazer umas imagens aéreas aqui para vocês, porque estava nublado ontem, chovendo, como a gente conversou. E olha que vista linda aqui da igreja. Ali atrás tem um mirante, um helicóptero passando exatamente agora. Essas coisas só acontecem na hora que eu pego a câmera para gravar. Sempre tem algum barulho, ou é moto, ou é bicicleta. Bicicleta não, é aquelas motoca, aquelas barulhentas. É assim mesmo. E agora começou a dar um movimentinho aqui, ó, tá vendo? Pessoal ali parando para fazer umas selfies na igreja. O chefe aqui, ó. Olha aqui, ver se dá para vocês verem. Olha que linda imagem. Thank you.
mosquitinho agora. E conta pro pessoal aí qual é o nome dessa igreja linda aqui atrás de Trancoso. Igreja de São João Batista. Muito bonita, viu? Eu tô me batendo aqui que começou a hora do... Agora com a grama do aqui, do borrachudinho aquele. Chega aquele borrachudinho e começa a comer as pernas da gente. Então bora lá voltar agora. Bonito aqueles lá, tu mostrou lá, olha. Aham, bem lindos. Vamos lá dar uma olhada. São os filtros dos sonhos, alguns artesanatos que o pessoal daqui faz. Inclusive hoje tem bastante aqui, ó. Eu achei bem bonito, eu até filmei pro Instagram pra fazer uns stories. Mas eu vou aproveitar e mostrar aqui pra vocês, ó. Olha que bonito. Vamos aqui dar uma olhada. Vários filtros dos sonhos. Olha que lindo. E agora a gente saindo daqui pra voltar lá pro motorhome. E o Marajinha conversando aqui, ó. Impressionante como assim, ó, do nada respingou gente de todo canto. Olha aqui, ó. Essas vans, elas vêm trazendo pessoas de outros lugares. Eu acredito que a maioria seja de Porto Seguro ou do Arraial também. Então tem um pouco mais de movimento aqui os dias que a gente passeou aqui, por aqui. É, porque também, na verdade, aqui Trancoso, esses lugares funciona mais à noite. Tanto que os restaurantes estão tudo fechados. Um que outro aberto durante o dia. Mas a boa parte, a maioria, é tudo à noite que funciona, então... Sim, o charme da cidade, aqui do vilarejo é à noite mesmo. É, como tem aí no vídeo, na filmagem, a gente fez aí da noite, tudo iluminado, cheio de luminárias, muito bonito. Isso aí, ó. E aqui tem um estacionamento pequeno e o motorhome tá pra lá. Então bora lá pra casa agora, que vamos encontrar com os meninos do Bus Life, Rafa e Thiago. E o Caim ali, né? Caim também, é. Que tal a gente puxar um desses aqui no Cappuccino, hein? Acho que daria boa pra gente poder fazer os passeios pelas dunas, pelos lugares mais remotos, hein, chefe? O que tu acha? E olha aqui, atrás tem a loja da Havaianas, Havaianas, inclusive, se você quiser patrocinar a gente, porque se não for patrocínio, nós não vamos mais comprar, porque esse meu aqui, ó, já foi pro quiabo. Olha o meu aqui, olha aqui. Olha aqui, estado. Gente, acho que tem não, tem dois meses. Pouco. A gente comprou ali no dia a gente tava. Isso aí. Chapada. Não tá boa a qualidade. Mas essa é que também é o nosso uniforme, né? Ah, sim, a gente usa bastante, mas não era para nos primeiros dias já tá tudo desbotado. E do Marcos afundado. Enfim. No primeiro momento ela fez assim, depois ela fez assim. É. Mas simbora, que mais ou menos uns 10 minutos até onde a gente tá caminhando, acho que é um quilômetro um pouquinho. E ó, várias motoboy aqui. E aqui tem os restaurantes bem bonitinhos. Só que nós não fomos porque, minha gente, Trancoso é um lugar que ele é para alto nível. Então, os preços de uma moqueca, por exemplo, a gente já estava pesquisando aqui em outro restaurante, era R$250. Então, não vai rolar. Isso é para um outro público. Aqui tá tudo bem, tem público para isso, porque tá bem cheio, sempre tem movimento. Faz parte. Nosso rolê é outro. E aí, estamos indo onde? Bora pro mercado, minha gente. Bora pro mercado, porque hoje... Nós temos uma missão. Temos uma missão para resolver aqui neste canal dos Maputinos. Sim, isso aí. Vamos ali no mercado agora, que depois no meio do caminho a gente vai contando para vocês. Aos poucos nós vamos contando, eu não vou contar de uma vez, então acompanha a gente. Compras realizadas com sucesso, o supermercado tava bombando, minha gente. Nossa, mano. Comprar umas coisas aqui, agora voltar lá. E hoje vamos mostrar pra vocês uma coisa diferente aqui nesse canal. Então, olha aí. Daqui a pouquinho vocês vão ficar sabendo. Chegamos aqui na nossa comunidade da Rua dos Viajantes. Eita, moto barulhenta. A moto barulhenta sempre me persegue. Só pegar o celular ou a câmera. Já tá. Porque a gente vai gravar já. Sim, bora lá organizar as coisas? Vamos organizar, porque temos novidade aqui nesse canal. O que você tá com esse avental aí?
Ah, hoje eu vou colocar meu avental para ficar bem a caráter aqui. Vou preparar um rango. A gente já fez até, acho que algum vídeo deve ter por aí. Mas a hoje gente, é a ocasião é especial. Sim, a gente foi ao mercado, como vocês viram, buscar algumas coisas. Vou mostrar aqui. Então tem banana da terra, tem queijo, tem flocão. Então vai rolar o quê? E tem rúcula. Então vai ser um jantar especial hoje. Tem a cuscuzeira. A cuscuzeira. Então, o sobre... que vai rolar? Uma janta com os mabutinos. Aquele cuscuz. Então o chefe vai fazer um cuscuz. Deixa minha garrafinha de água à mão aqui, que eu tô com sede. Isso aí. Então bora cozinhar, que temos algumas coisas para fazer. Mas antes, preciso dizer uma coisa para vocês. Vocês não estão estranhando nada aqui nesse canal? Com certeza, o pessoal, no começo ali, quando a gente já começou a falar... Gente, olha aqui. Olha isso, olha essa pia. Olha a altura dessa pia. Olha essa pia. Que casa é essa? Que conta, casa pessoal. É essa? Olha aí. Trocamos de motorhome? O que vocês estão... Tchau pro cappuccino, agora nós vamos ficar com esse busão aqui. Olha isso, minha gente. Estamos aqui na casa dos meninos, Rafa e Thiago, Buzz Life BR. Tem alguma coisa acontecendo aí, mas acompanha a gente aí que você vai saber. Isso aí. Então nós viemos hoje aqui cozinhar na casa dos meninos. Invadimos, expulsamos eles daqui. Expulsamos eles de casa. E vamos cozinhar aqui. Usufruir de tudo isso daqui. Só que tem... Deixa eu até virar de frente. Só que tem um detalhe. Nós viemos pra casa deles e nós não sabemos onde tem nada aqui. Então a missão do dia hoje é o quê? Cozinhar. E nós vamos mostrar um pouco aqui da caseira, vamos fuçar aqui pra ver o que a gente acha. Vai ser uma missão cozinhar. O chefe só trouxe a cuscuzeira porque eles... Acho que eles não têm ainda, faz pouco tempo que eles chegaram aqui no Nordeste, então deu tempo de comprar. E é isso aí, mas vai na missão aqui da gente procurar onde é que tem talher, onde é que tem tábua. Sim, vamos dar um jeito aqui, vamos mostrando pra vocês. E eu também vou fazer um tourzinho aqui da casa dos meninos pra vocês. E tem um companheiro de viagem deles. Tem um companheiro aqui. Olha que coisa mais linda, minha gente. Quem já é inscrito do canal dos meninos, do Buzz Life BR, já sabe. Esse aqui é o Vicente. Olha que lindão que ele é. Ele tá aqui de olho porque ele quer dar um rolê ali fora, mas a gente não vai tirar. A gente não tem ainda muito amizade com ele, mas ele é bem bonito. Só que o Vicente, ele tem uma... ele é especial. Sim. Ele tem um... como fala, ele é deficiente auditivo. Isso aí. Então bora cozinhar, chega de conversa, eu quero ver essa comida aí, se vai sair uma comida boa. Bora! Inclusive, vou te dizer outra coisa. Os meninos estão lá em casa e estão preparando a sobremesa. Então, assim, a gente também não sabe o que eles estão fazendo. Eles também não sabem onde tem nada lá em casa. Então, assim, o vídeo de hoje vai ser bem divertido. Vai ser isso daí. Bora lá, então. Bora, minha gente, vamos preparar isso aqui. Temos algumas coisas para fazer ainda hoje. O mise en place, como é que fala? É. As coisas chiques aí das cozinhas, ó. É. Então agora nós vamos ter que lavar essa rúcula, cortar a banana, colocar o flocão ainda de molho. Só temos uma cuscuzeira, então assim, o chefe vai ter que se virar nos 30 e eu vou ser o auxiliar dele aqui. Isso aí. Não sabemos onde estão as coisas. Então, vamos lá agora. Então tem que pegar uma tábua e começar a cortar a banana. O que você vai começar a fazer? Ah, a banana de menos. Eu vou pegar para o floco. Primeira coisa, eu vou hidratar o flocão. Então vamos ter que achar uma bacia, uma bandeja, um tapoé. Deixa eu mostrar aqui enquanto o Marcos vai começar a procurar ali onde está a coisa dos meninos. Olha que legal. Aqui na parte de cima da casa deles, olha, eles têm todo um negócio. É, os pratos são de verdade, ó, são fixos, são de porcelana também. Olha que legal os detalhes. Eles com uma espuminha, que eu vi o Rafa pegando. Sim, ó, aqui ó, tem uma espuminha para não ficar batendo. Aqui, ó. Mas muito legal. Ó. Não vou fazer tour, porque o tour vocês vão acompanhar no canal deles. Vamos deixar o link aqui para vocês acompanharem. Mas fazer só uma breve mostrada aqui na casa deles. Ó, os meninos são muito estilosos. Bar. Olha que legal. Uma geladeirona igual a nossa da Elber. Isso aí. E aqui é o canto deles, o quarto. Olha que bonito. O quarto deles é o contrário, ó. Pro lado de cá é o banheiro. Então vou mostrar aqui rapidinho. Depois vocês acompanham no tour. O quarto deles, aqui é o guarda-roupa. De um lado, acho que esse aqui é do Rafa. E esse aqui é do Thiago. Então assim, ó, entrando aqui no carro, para vocês terem uma ideia. Do lado esquerdo aqui tem o banheiro. A cama, ela fica aqui. Vou até me ousar em deitar aqui para ver como é que é. Olha que camona. Eita, glória. Nossa, já quero um colchão desse aqui, ó. Muito macia a cama deles. Depois tu deita ali pra sentir. Então bora mexer nessas panelas, mexer, que temos esse que desafio aqui de cozinhar. Temos barrigas para alimentar hoje. Isso aí. E ó, vamos começar aqui a procurar onde que tá... A saga do pote, minha gente. Tapuera ali pra mim dar até o flocão. Mas essa foi a graça da brincadeira, da gente vir pra cá...
fazer, se envolver na casa dele como se fosse a nossa casa lá, o Cappuccino. E a gente tá tão acostumado com as coisas de casa que a gente vai pra casa dos outros e fica assim, perdido. Os potinhos, tapoeira, eu vou aqui em cima, já pego, já sei, entendeu? Então aqui eu vou ter que brincar, eu vou ter que fuçar pra identificar aonde que tem. O flocão, como a gente recebeu várias dicas de vocês, eu sei que... Não sei se essa marca é boa ou não é, e também não estou fazendo propaganda dela aqui, mas agora a gente vai fazer como recomendado. Duas colheres, duas xícaras de flocão para uma de água, e aí não vai ter erro, porque todo mundo mandou essa mensagem. Pra... Ó, já achou. Olha aí, ó. Olha os poucos vai... Sim, vai achando. Vai achando. O Rafa, se vocês não sabem também, o Rafa ele é o cozinheiro de Monchete, briga que é o chefe aqui dos Buzz Life, é o Rafa. Dos Buzz Life, é o Rafa. Do Maputino, é o Marcos. Que vos fala, Marcos Roberto. Gente, olha essa torneira. Olha que chique essa torneira. Olha isso. Olha. Aí. Tá, mas vamos fazer a medida aí. Eu tô teimando com ele, que é pra fazer a medida. 2 por 1. Vamos fazer isso aí. Vamos catar. Achei! Chefe tá aqui procurando uma xícara, minha gente. Ó. Aqui, ó. Segunda gaveta, já encontrou. Já achei. Então nós vamos usar essa aqui como medida. Duas dessa pra uma de... Estamos trabalhados no inox, olha aqui, ó. Então eu vou fazer duas de flocão pra uma de água. Não sei quantos vão precisar pra fazer isso aqui, mas vai dar boa. Vai dar boa. E olha só, os meninos têm as coisas... Já estão fuçando aqui, gente. Mostrando em primeira mão aqui pra vocês que a gente nunca nem mexeu. Ó, tem uma gaveta aqui de coisa. É, aqui, ó. Ó, o Rafa é das panelas aí, também, dos utensílios, olha quanta coisa. Isso tem que ter, pra quem é... E a gente sempre fala que a gente gosta muito do nosso fogão de quatro bocas. Olha o tamanho dos meninos também. Gente, hoje é eu tava baita aqui... do fogão. É, hoje eu tava aqui conversando com os meninos, o nosso fogão é muito bom, gosto muito deles, mas eu fiquei completamente apaixonado com esse fogão aqui. Porque, além disso, os fogão dos meninos aqui tem várias funções. Tem aquele negócio lá atrás que gira, que bate... É o ventoinho aqui, larga, que ele faz o ar circular. Sim. Principalmente alguns doces tem que ser pra sair igual, por igual. Ele toca o vento. Tem painel digital, olha aí, ó. Muito fino, muito fino. Então bora, chefe, você tá muito conversador. Bora, tô muito conversador. Tô emocionado, então confesso que tô um pouquinho nervoso na casa, só que eu não tô achando as coisas. Esse chefe, o Marcos Roberto, gente, esse aqui, ó, diz o Thiago do Buzz Life que ele vai mostrar o Marcos, assim, mais em off, porque o Marcos, ele é mais engraçado. Eu sou mais engraçado do que isso, entendesse? Ele é mais engraçado. E aqui, ó, chama a tesoura. Mostra a gaveta antes, quero ver. Mostra pro pessoal como é que é. Ah. Olha que organizados. Ó, oh, muito bem. Muito que bem. Então, bora, agora nós vamos hidratar isso aqui pra poder... Ah. Aqui, ó, onde aqui, fica ó. A faca dele? Ah, não, achei aqui, ó. A tesoura. Faca ali. Então bora. E mãos à massa. Mão. A mão na farinha. Quero ver se ele vai fazer, gente. Como todo mundo tava falando aí pra gente, ó. Uma. Aí, agora uma de água. Duas. Pode colocar quatro, não? Você coloca duas de água. Três. Quatro. Isso aí. Fechou. Agora mexe, mexe, mexe aí. Mexe, mexe, mexe pra hidratar. E tem um guri aqui, ó. Vicente tá fazendo... arte. E olha que legal, a gente já tinha até comentado sobre essa fruteira que os meninos têm aqui, ó. Pena que a gente não tem espaço, porque seria uma boa ideia também. O modelo do carro dos meninos é o mesmo motor que o nosso, é um MWM X12. Só que o carro deles, ele é um Volare W8 ou V8, acho que é W8, eu não entendo muito de Volare. Mas é o mesmo motor, tem o mesmo tamanho, só que aqui, ó, ele faz um pouquinho a curva que o Cappuccino não faz. Porém, olha a altura que é aqui. Eles aumentaram o carro, então ele é bem mais alto do que o nosso. Porque o Thiago tem 2 metros de altura, é, né? É, o Thiago tem 1,90 e poucos. Me desculpem quem falou que teria que colocar 2 por 1, porque o chefe já não se aguentou e já colocou um pouquinho mais de farinha. Tô gravando aqui ele mesmo sem ele ver direito. Porque ele disse que tem que ficar um pouquinho mais seco, disse que tá ficando muito molhado. Tá muito molhado. Agora tem que deixar hidratar um pouco, por durante 15 minutos. É isso aí, 15 a 20 minutos. Enquanto isso, nós vamos começar a preparar aqui a banana. E eu vou ter que ir lá em casa, que eu acho que eu vou pegar uma... Como é que chama? Pra fritar ovo? Uma frigideira. Uma frigideira de ovos frigideira, mesmo. Mas de ovos mesmo. Então eu vou lá buscar enquanto o chefe começa a hidratar aqui, que a gente já adianta esse passo. Agora eu gostei, ó.
Ficou bom? Ó, ele tá com... ó, ele desmanchou, ó, não tá pastocando mais, ó. Ah, isso aí. Porque fica pastocado, fica muito molhado. Foi o que aconteceu naquele vídeo que a gente pediu a ajuda opinião de você. Vocês. É. Tá lutando aqui, ó, pra pegar o sal, minha gente. Colocamos salzinho, temperar. Aqui já está lavada a rúcula, ó. Gente, como muda, né? Com certeza aí na tua casa tu também guarda sal. De outra forma, a gente tem em casa um potinho que era de um sal temperado e eu aproveitei pra deixar, e toda vez que a gente compra sal... só faz a transferência. Só bota o sal lá, é. Aqui os guris... e os meninos guardam aqui, ó. Então eles têm vários temperinhos e onde a gente, eles penduram o sal também fica aqui. A gente demorou pra encontrar o sal. Ah, eu achei, mas achei que era só tempero, eu vi isso ali. Mas eu achei que era só tempero. Oh, que legal, já coloca. Ó, e eles já mostraram que não cai. É, diz que na estrada não cai. Agora misturar isso aqui, deixar por 15 minutos. Enquanto isso a gente vai adiantar as outras partes. Aproveitar que eu tô aqui, vou invadir um pouco a casa deles. Meninos, me desculpem, mas eu vou dar uma de intrometido. E olha quanto... vocês acham que a gente tem roupa? Aham, vocês não conhecem os meninos. Olha a quantidade de camiseta. Isso aqui é do Rafa. Agora eu vou mostrar aqui pra vocês o guarda-roupa do Thiago. Olha aqui, quantidade de camiseta, jaqueta. Olha, eu não sei onde que ele vai com essa jaqueta aqui, aqui no Nordeste, mas tudo bem, tá aqui ainda pro lado do verão. Daqui a pouco ele já passa lá pra Tulha, pra algum lugar que não vou usar tão cedo. Aqui tem os discos deles, ó. Olha que legal, de vinil. Muito legal. Quer compartilhar uma coisa com vocês, ó. Essa história aqui do sofá que eles montaram, quando a gente pensou em montar o layout do Cappuccino, era para ser dessa forma aqui. Só que a gente não encontrou uma coisa que fosse para criar um braço para ser uma mesa. Então ficou meio complicado, a gente acabou optando de fazer a dinette. E hoje a gente gosta bastante da opção da dinette. Mas eu particularmente gosto bastante também desse layout de ter um sofá aqui e a cozinha inteira aqui, ó. Fica bem grande também, fica bem amplo. O carro dos meninos é bem amplo. Não tem nada apertado aqui. Esse cuscuz aí é encomenda? É. Eita glória. Desse ângulo aqui dá pra ver melhor a altura que fica a pia pro chefe aqui, ó. É bem mais alto que o nosso. Mas achei que ficou bem bom pra mexer. É bem, bem confortável. Porque agora não... ele tá aqui, ó, fuçando. Pra não sei o que ele tá procurando. Tábua. Uma tábua. Uma tábua. Uma aqui, pra... ó. Isso. A tábua deles é uma tábua. Uma tábua diferente. É uma tabuinha de plástico. Assim, ó. Ah, bem prático, não ocupa nem espaço. Não troco pela minha. É, meninos, isso. Não troco a tábua de vocês pela minha. Já fechado com aquela tábua dele. Eu adoro aquela tábua. Realmente ela é muito boa. Então, se agora... pegar ela e vai olhar. Ela tem quase nada de risquinho, porque ela é uma madeira muito boa. Agora vamos aqui agora cortar essa banana. Vamos. Enquanto o cuscuz está hidratando. Aí, rúculazinha lavadinha já. Ah, tem que pegar a frigideirona. Gente, tem uma aí. Aqui, ó. E olha que bonita a frigideira dos meninos. Eles têm um jogo de panela dessa aqui, desse tom rosé, muito chique. E agora começou a parte da preparação da banana. Gente, esse cuscuz ficou delicioso da última vez que o chefe fez. E eu até pedi para ele repetir, porque como a gente resolveu invadir a casa dos meninos, então assim, faz uma coisa que ficou muito, muito boa. Vamos ver se eles vão provar, depois a gente vai mostrar aqui para vocês. Vamos fazer? Vamos lá. Qual é essa banana aí que você está usando? Conta o pessoal. Banana da terra. Banana da terra. Que foi a que a gente tinha ganhado, ganhamos, né? Lá no estacionamento onde estava a Real da Ajuda. E eu gostei muito, ficou muito boa. É banana própria para cozinhar, né? Para fazer comida. É. Gente, e fuçando aqui na casa dos meninos, ó, descobri que tem uma outra luz. E olha como fica legal aqui com essa luz por cima. Uma luz. E aí, ó, o chefe já vai dar uma... esquentar o fogo aqui. As bananas já estão caprichadas pra gente poder fazer. Gente, fica muito, muito boa essa comida.
chefe ainda tá aprendendo a regular aqui a chama do fogão dos meninos, porque é mais potente esse fogão do que o nosso. Nossa, mas eu disse muito boa a chama, nossa. Quero te mostrar. Esse cheirinho de manteiga também é bem bom. Agora, fritar a banana na manteiga. Na manteiga. Vai na manteiga, manteiga. Vai, faz uma coreografia pra galera ver. Vai ter, vai sair aí nos próximos vídeos. Vai sair, nos próximos dias vai ter uma coreografia. O cheiro é que assim, ó, como o chefe sempre diz, infelizmente o cheiro ainda não aparece ainda no YouTube ou na televisão, seja onde for, mas tá muito bom o cheiro aqui. Ó, aí, ó. Eita gordura, velho, que vamos assim, ó, dar uma engordada boa hoje, mas assim, ó, hoje vale a pena. O flocão, o cuscuz, não é uma coisa gordurosa, então assim, uma coisa compensa a outra. É aquela coisa que eu sempre digo aqui no canal, equilíbrio é tudo, minha gente. A gente tenta se equilibrar aí. Se equilibrar nem que seja nada. Ó, ó o barulhinho. Eita glória. Enquanto isso, alguém muito preocupado com os boletos aqui dessa casa. Olha só. Olha isso, gente. Que Vicente. Preguiça, Vicente. Olha aqui, ó. O cuscuz já tá aqui, ó. Sujando o fogão dos amigos. Aqui tem outro. Ah, isso aí. Pegamos mais uma cuscuzeira emprestada aí pra agilizar o processo. Tá do Caim da Lília. Caim da Lília, casa na Kombi. E aí, tô aqui adiantando. Tô preparando. Aí depois falta só o zuiudo. Depois ele vai terminar de fritar essas bananas aqui e colocar. Meu Deus, essas motos, olha. Colocar os ovos aqui. É isso aí. Eita glória. Eita, aqui ó, deixa eu contar um segredo que o chefe colocou aqui no meio, minha gente. Dá pra ver esse branquinho aqui? A hora que a gente abrir, vocês vão ter noção do que é esse cuscuz. Agora nós vamos fazer mais um. Mais um. Mais um, então simbora. Dá uma olhada nessa obra-prima que a gente fez aqui hoje. Chefe caprichando, mas agora eu vou levar isso aqui porque a gente preparou aqui, mas nós vamos comer onde? Lá em casa. Então bora lá em casa agora. Foi aqui que pediram um prato de comida? Meu Deus do céu. Gente. Gente, não, fala sério. Não, se não, o chefe não fez um prato não. De... Eu tô com vergonha da minha sobremesa. Nossa, eu tô morrendo de vergonha da sobremesa. Olha agora. Isso, gente. Olha aqui, ela viu, ó. Tá doida. Vocês arrebentaram. Sente esse prato que o chefe Marcos fez. A gente tá fazendo aqui a nossa mesa de jantar. Fina. Cara do céu, olha, gente, olha isso aqui. Eu quero, ele tem que explicar pra gente, né? Porque só ele vai poder falar o que, que é esse prato. Ó, a Lavi já sabe já o que é o que o pai Marcos fez. Já entendeu. Que coisa mais linda. Que coisa cheirosa. Minha gente, chegamos aqui. A nossa casa está invadida por Rafa e Thiago. E olha só que maravilha que ficou esse prato. Mas não é só com o Rafa e o Thiago que a nossa casa está liricainho, casa da Kombi. Fomos convidados. Esse encontro tinha que ser com nós seis aqui mesmo. Vamos dar as notas, porque temos... Isso. Acho justo. Gente, eu tô salivando. Sério mesmo, eu tô salivando isso aqui. Tá, agora nós estamos aqui, nós vamos comer aqui agora. Mas tem o prato... A sobremesa que a gente vai mostrar daqui a pouco, que o Rafa fez. Exato. Inclusive, a gente fez aqui, ó, eles cozinharam na nossa casa. Eu estou curioso para saber como é que ficou. Eles procurando aqui a nossa história aqui dentro de casa. Ele tinha três ingredientes e um sonho. É. É o nome da sobremesa. Não, acompanha aqui no canal dos meninos, ó, vai lá no Buzz Life BR, acompanha esse dia aqui dentro do nosso motorhome, nessa cozinha aqui, que você sabe que vai dar comida boa. E vamos aí? Lá comer. Bora comer? Bora! Confesso que eu tô com o chefe Marcos muito bom. Ah, agora é chefe Marcos pra todos? Uhum. Eita! Tá aprovado ou não tá? Meu sim. Deus, gente. É eu que quero saber isso. Meu Deus. Todo parabéns. Mundo já provou gente, aqui. Muito bom, parabéns. Gente. Olha aqui. Gente, eu não como rúcula. Tem a rúcula. Gente, assim, vocês, né, que assistem, né, os meninos, acho que vocês já queriam... degustar essa beleza de pratos do chefe. Gente, isso aqui tá, ó. Parabéns, viu? Gente, vocês tá arrasaram. Mesmo, ó. Olha só.
Olha aqui o meio recheado. Nossa, comendo bem devagarzinho. Mas sabe o que mais arrasou? A nossa companhia está com você. Essa é a melhor parte. Ó, Lili e Caio já é uma amizade um pouco mais de tempo, que a gente já teve com eles em outros momentos. Cagou pra nós. E os meninos agora. A nossa amizade é... A gente já se falava também há muito tempo. Antiga pela internet. Tivemos live de 2 horas e meia. Isso aí, é verdade. Muito bom. Obrigado pela companhia, obrigado por essa noite. Sejam bem-vindos à nossa casa. Mas pra você que está nos assistindo, eu tenho uma coisa pra dizer. Pena que você não pode estar provando ainda. Quem sabe um dia encontrar com a gente. E daqui a pouco vai ter sobremesa. Que eu também tô assim, ó. Não esqueci da sobremesa, não. Não acabou, não acabou. Bora comer isso aqui pra gente comer a sobremesa. E olha só o que o Rafael fez, minha gente. O chefe Rafael da Buzz Life, olha. Caprichou o copinho da felicidade aqui, ó. Copinho não, copão, né? Porque olha o tamanho. Cara, tá muito boa. Vamos provar, então. A galera aqui toda... Todo mundo aqui só de olho, ó. Vamos comer. Ah! A cara vai no show. Ele... Vamos ver o chefe. Acho que o Thomas tá miando. Ele adora um doce. Olha! Thomas? É. Fala aí pra galera. Vem embora pro negócio. Vai, Caio. Tá delícia. Tá muito bom, não? Tá. Olha isso aí, gente. Tá muito bom, menino. Tá bom, muito, tá bom, muito bom, muito bom. Tá verdade. E voltamos aqui na praia de Trancoso pra mostrar agora com a maré baixa. Então, nós vamos fazer a travessia, vamos ali pro outro lado. Aqui é o rio. A galera tá falando que a água tá gelada. Não sei se vamos, como que nós vamos fazer. E ali já é o encontro com o mar. Então bora ali, o chefe já tá ali na frente, ó. Molhando as canelas. E olha que legal, quando a gente veio a maré tava alta, quer dizer, e a gente não conseguia chegar perto dessa casinha. Isso aqui é um ponto bem conhecido e famoso aqui na Praia do Trancoso. O chefe tá tentando aqui fazer uma foto, possivelmente pro nosso Instagram ou para ficar de registro. E olha que legal, ela chega a bater até aqui assim, ó, de água, quando a maré tá alta. E aqui também é a parte do rio. Então, vamos aproveitar aqui agora, ficar aqui com o pessoal. Tem um cheiro mais forte que é do mangue, mas é normal, né? Mas a água é bem limpinha, bem transparente. E olha o visual, que lindo. E esse pedaço aqui só nosso. Bem vazio, bem tranquilo. Chefe, conta pro pessoal, o que você achou aí da maré baixa agora? Que lindo aqui, pessoal. Olha, vindo Trancoso. Se vier na maré alta, espera baixar, que vale a pena. Principalmente essa casinha aqui, ó. Um charme do... Ali atrás tem um coqueiro, ó, que dá pra atravessar por ali por aquele cima, se quiser. Aquele que tava aqui, que tava cheio, eu não me lembro se tinha esse coqueiro lá. Não sei se ele não caiu, não. Acho que não. E aqui, ó, como tá baixa. Então, vamos lá agora molhar a bunda, dar uma salgada e uma adocicada, porque aqui é doce, ali é salgado. Então, vamos aproveitar o dia aqui pros meninos. É isso aí. E provavelmente é a nossa última praia da Bahia. Isso aí, provavelmente sim. É. E olha que vista linda, minha gente. O chefe tá ali se tentando pra subir, não sei se ele vai subir, o que vai fazer, se pode, se não pode. E aí, se bora morar nessa casinha aqui por uns tempos? Vai todo mundo só. Bora abandonar o motorhome pra morar aqui com essa vista? Nossa, assim, espetáculo. Ó. A beira da... Espetáculo, minha gente. E eu acho que a gente falou, e essa aqui é a praia dos nativos aqui em Trancoso. Isso aí. You suppress all of the thoughts in your head and say it's complicated. You hide your pain, but I can see it etched on your face. I know the feeling, swear you're okay, but you're barely breathing. Don't you walk away. Ó, minha gente, ele não aguenta, ele já vai lá. Eita, que essa água tá gelada. E aí, como é que tá a vista? Boa? Bem-vindos. A nossa casinha de sapê.
A nossa mansão Maputinos aqui, ó. Em Trancoso, muito finos, hein? Gente, eu tô falando assim, a gente parece celebridades, que não tem nada na vida, né, Fê, pra fazer. Um dia de semana, o pessoal acha que a gente não trabalha, mas também produzindo conteúdo. Mas esse paraíso aqui, maravilhoso. Isso aí. Tell me what's been going on. Tell me what's been going on. Tá ali achando que tá fazendo um ensaio fotográfico. Bora dar a volta aí. Bora passar o riacho. Vamos ver, passei por cima, vamos ver se vai cair ou não. Agora, minha gente, ó, em primeira mão, se cair, vai ficar pra vocês, viu? Ó, olha aí. Direita a dancinha e tudo, viu? Tchau. Figura.